Mês da Consciência Negra, Heitor dos Prazeres. Heitor dos Prazeres foi um compositor e pintor brasileiro nascido no Rio de Janeiro e compunha sambas, trazendo muito da identidade brasileira e afro-brasileira em suas obras. E hoje vamos trabalhar a releitura da obra Pandeiro, de Heitor dos Prazeres. Vamos lá? Moçada, nosso caso no Brasil é samba. É um pandeiro, uma mulata e um crioulo com passo de bamba. Um violão, uma cuíca, uma mulata cheia de miçanga. Nada de rock, rock, de rock, rock, nós queremos é samba. Moçada, nosso caso no Brasil é samba. É um pandeiro, uma mulata e um crioulo com passo de bamba. Violão, uma cuíca, uma mulata cheia de miçanga. Nada de rock, rock, de rock, rock, nós queremos é samba.